Sobre onde armazenar a manga? A resposta é: fora da geladeira enquanto estiver verde ou madura. Ficar fora da geladeira por alguns dias, mas se a ideia é conservar por mais tempo, o ideal é pôr na geladeira. Sabia que se me deixar no freezer eu perco todo o meu sabor? Se eu estiver muito maduro, me deixe na geladeira. Não me deixe dentro da geladeira. Preciso de oxigênio, senão eu estrago rápido. Guarde em local seco, arejado e longe da luz. Nada de geladeira. Mais vídeos sobre como manter seus alimentos e objetos? Curte, comenta e segue a gente. Comidas e Objetos Falantes.